Oi, pessoal, eu sou a Dani e esse é o canal Vida de Autista. Hoje vou falar sobre um assunto muito, muito pedido lá no meu Instagram. Acho que é o assunto mais pedido que vocês mandam para mim no direct. Se você ainda não me segue no Instagram, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link para você me encontrar lá, tá bom? A gente vai falar sobre frustração e autopunição. Por que que eu tô fazendo no mesmo vídeo? Porque toda vez que um autista se frustra, ele se pune. Então está diretamente ligado. Quando você vê aquele autista se debater, aquele que tenta se cortar, se droga, ou bebe, ou come, no meu caso, é uma forma da gente se punir. Porque está se sentindo frustrado. No cérebro autista, o pensamento é muito diferente de um cérebro neurotípico, né? Então a gente se sente mal por estar frustrado. É como se você falasse: poxa, eu não devia ter me frustrado por causa disso. E porque você se frustrou, você se pune. É um pensamento meio louco, assim, para quem tá fora do espectro. Mas quem tá no espectro entende muito bem o que eu tô falando. A gente se cobra muito, a gente quer a perfeição, a gente quer ser o melhor. Enfim, todas as vezes que eu me frustro, eu desconto na comida, eu tenho momentos de compulsão. Então, se eu planejei algo e esse algo saiu do meu controle, eu fico frustrada e eu vou comer. Se eu briguei com meu namorado, por exemplo, eu não queria ter brigado, fiquei frustrada, eu vou comer. Se eu briguei com alguém da minha família, vou comer. Se eu briguei com alguém do trabalho, vou comer. Então, gente, e isso você faz, na verdade, sem perceber. Eu não tinha consciência, né? Quando eu comecei a terapia, por exemplo, eu não tinha consciência que eu era compulsiva, que eu tinha compulsão alimentar. Para mim, eu só era a gordinha que gosta de comer muito, gosta de comer doce. Só que você gostar de comer é uma coisa, você comer compulsivamente é outra. Então, eu como em excesso, eu como até passar mal mesmo. Né? Agora, graças a Deus, não mais, gente. Agora eu tenho consciência. Então, nos momentos que eu tô frustrada, eu sinto uma dor. Todo autista sente dor. Bati aqui na. Quase que vou. Todo autista sente dor, né? Ele sente uma dor existencial. E muitas vezes ela está ligada à frustração. A frustração por não ter conseguido se socializar. A frustração por não ter conseguido resolver aquele problema, a frustração por não ter dado conta do relacionamento, não tá dando conta de educar o filho, não tá dando conta de conviver com os pais, conviver com o ambiente de trabalho, acha o trabalho um saco, ou a empresa é desonesta e não tá conseguindo ficar. Enfim, gente, são N processos que podem levar a você ter esse momento de autopunição. Então, o meu, ele está diretamente ligado à frustração e 99% dos casos dos autistas também. Pode ter alguém que vai se punir por outro sentimento, mas a grande maioria realmente é quando está frustrado. Quando algo saiu do seu controle, saiu ali da sua zona de conforto. Né? Então, quando a gente tem a nossa zona de conforto, tá tudo ali dentro do esperado, tudo tá acontecendo, a gente sabe o que tá acontecendo, a gente tem domínio ali, tá tudo certo, a gente fica bem. Uma coisinha que sai fora, a gente realmente se frustra e aí a gente vai se punir. Então, muitas vezes você vê o autista se debater. E é um sentimento, gente, inconsciente, tá? Então ele vai se frustrar por qualquer coisa. Na criança, por exemplo, ela queria uma bola, né? Vamos dar um exemplo aqui. Ela queria uma bola e a bola não é dela, a bola é do amiguinho, mas ela queria aquela bola. E isso pode causar uma crise nela, de irritação,
né? Ela pode ficar extremamente nervosa e é uma forma realmente dela se punir. Ela começa a se debater, a gritar, a chorar, até isso aqui doer. Então, o cérebro autista, gente, ele é rígido, né? Então, a gente tem dificuldade de processar as emoções. Até tem um vídeo aqui no canal onde eu falo sobre isso, emoção e sentimento. Então, a gente tem aquele estímulo externo, né? Aí aquele estímulo vem e a gente não consegue processar. Entendeu? A gente realmente leva para o lado emocional, para o lado visceral. Então, é onde vem as doenças psicossomáticas, onde vem a autopunição, né? Onde você realmente fica muito mal, pode entrar num processo depressivo e etc. Então, gente, é muito importante que você entenda que a frustração, ela faz parte da vida, né? E você se frustrar por algo, quer dizer que você criou expectativa em relação a uma situação. Então, assim, você planejou na sua cabeça que a situação vai ser daquele jeito, e se a situação não sair daquele jeito que você planejou, você vai ficar frustrado, né? É isso que acontece na nossa cabeça. Só que você tem que entender que as pessoas têm livre-arbítrio, elas podem fazer o que elas quiserem. Então, não é o que você planejou que vai acontecer. Então você precisa entender se você planejou e aconteceu, ótimo. Se não aconteceu, bola para frente. O que você pode fazer a partir daí? Né? Se você planejou, por exemplo, ir naquele casamento, né? Seu namorado faz questão que você vá com ele, acompanhar, só que no dia você não tá a fim de socializar. Esse é um dia muito fácil de você ter uma autopunição, né? Porque você está quebrando a expectativa de alguém, ou seja, você começa a se cobrar por não estar atingindo a expectativa do outro. E aí você começa a se cobrar, e você começa a ficar neurada, que a pessoa vai te largar, vai deixar de chamar e etc. A nossa cabeça, gente, é muito complexo. Mas você precisa entender que cada um pode fazer o que quiser, né? Então, você precisa entender que cada coisa acontece do jeito que tem que acontecer, não do jeito que você quer. Ok? E se você tem alguma experiência para contar aqui pra gente, deixa nos comentários. Se você tem algum tema que você gostaria que a gente falasse aqui, também deixa nos comentários ou manda para mim lá no direct do Instagram, tá bom? Se você gostou, dá um like, se inscreve no canal, compartilha. Só assim a gente pode ajudar mais e mais pessoas. Um beijo e até o próximo vídeo!